Muito boa tarde, internautas do JMV TV, JMV Notícias, começando na telinha do seu computador desta edição desta segunda-feira, dia 14 de março do ano 2011. A partir de agora, nós vamos até às 17 horas com muita informação e já já nós vamos conversar com o deputado Gilmar Chinesa, que já via telefone lá na Assembleia Legislativa em Florianópolis, ele que já está na linha também. Vamos conversar com a executiva municipal do PSDB de Indaial. Ontem teve eleição, né? Já já está aqui o presidente que está saindo aí, o Fabiano Bus, também o Marcelo Lanznasser, eleito novo presidente do PSDB de Indaial. Já já, né, aqui no JMV Notícias. A previsão do tempo, amanhã terça-feira, vamos ter, né, você está vendo aí na telinha do computador, amanhã terça-feira vai ser um dia chuvoso durante todo o dia e também à noite. Né? E as temperaturas, amanhã a máxima 26, a mínima 20, quarta-feira a tendência também é de repetir a previsão do tempo de terça-feira. Né? Com mínima 19, máxima 26, quarta-feira mínima 18, máxima 28, já muda um pouquinho, sol e muitas nuvens durante o dia e períodos de céu nublado, noite com muitas nuvens. A Miss Santa Catarina é de Blumenau, daqui a pouco também vamos falar sobre o assunto. César Botelho assumiu a Secretaria de Desenvolvimento Regional lá de Blumenau, prestigiado aí pelos partidos, a Tríplice Aliança também, daqui a pouco a gente fala sobre esse assunto. Aqui nos estúdios da JMV TV, o Fabiano Bus, presidente do PSDB de Indaial. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, Salmos. Boa tarde, Marcelo. Todos os internautas da JMV TV, a equipe aqui que nos acompanha, doutor Flávio. É uma saudação especial para toda a equipe também do gabinete do deputado Gilmar Chinesa, o próprio deputado em Florianópolis, que tem nos ajudado, é um grande amigo de Indaial e do Médio Vale do Itajaí. Marcelo Lanznasser, uma boa tarde, ele que é assessor de comunicação da Prefeitura de Indaial. Boa tarde, a gente que o conhece há algum tempo, né, já de longa jornada, obrigado pela presença. Agradecemos nós, a vocês da JMV TV, abertura de espaço, ao nosso querido amigo de Indaial, Gilmar Chinesa, doutor Flávio, e a todos os telespectadores da JMV TV. Também boa tarde ao doutor Flávio, né, aqui nos estúdios. E boa tarde lá em Florianópolis, na Assembleia Legislativa, deputado Gilmar Chinesa. Boa tarde, deputado. Boa tarde, Salmos. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, Marcelo, doutor Flávio. Também especialmente ao Ivandro. A todos os internautas que acompanham mais um programa de vocês, de todos nós. E uma alegria poder participar, uma alegria no sentido de poder se comunicar, mas ainda muito preocupado, né, Salmos, com o resultado das últimas chuvas aí na nossa região, que mais uma vez o Médio Vale Itajaí foi penalizado pela natureza, tendo aí consequências gravíssimas para a questão principalmente de Rio dos Cedros e Pomerode, que foram nesse caso as duas cidades mais atingidas, mas também no entorno, não deixando de atingir também Timbó, Rio do Céu, já citei, e Indaial também, todas as outras cidades. E com isso, como deputado estadual, além de deputado estadual ser aí do Vale, ter o nosso compromisso de tentarmos atenuar aí, mais uma vez, os grandes prejuízos que foram causados pelas chuvas. Deputado, antes de a gente falar um pouquinho sobre a eleição da executiva municipal lá do PSDB de Indaial, no último final de semana, no último sábado, quem esteve em nossa região foi o secretário da Defesa Civil, o Geraldo Althoff, visitando tanto Pomerode, também Timbó, Rio dos Cedros, duramente castigado, principalmente Pomerode e Rio dos Cedros, por esta chuva forte que se abateu, essa enxurrada na última quinta-feira. Em termos práticos, Rio dos Cedros, o que vai ser contemplado, meu caro deputado Gilmar Chinesa? Bom, primeiro a visita do secretário foi um gesto, né, de solidariedade, mas importante também para ele ver in loco, né, as consequências das chuvas. Nós que já havíamos na sexta-feira feito contato com o governador Raimundo Colombo,
pedindo a ele até a presença dele, se possível, mas a agenda não permitiu, e ele recomendou ao secretário Althoff que fizesse no sábado de manhã, sábado meio-dia, essa visita. Ela foi importante nesse sentido, né, de dar o apoio moral, mas também de ver em loco as consequências. Agora, o apoio prático, o que já aconteceu? Primeiro, claro, a Defesa Civil do Estado liberou inúmeros alimentos e também aqueles gêneros de primeira necessidade, colchões que foram liberados para as pessoas que perderam praticamente tudo nas suas casas. Então, essa foi a ação emergencial, no sentido de dar este apoio inicial. E agora, o segundo momento, claro, que a Defesa Civil do Estado já disponibilizou para Rio do César e Pomerode um valor financeiro para a contratação de maquinário pela Prefeitura, para desobstruir as principais vias de acesso, mas isto é insuficiente, né? Mas o mais importante agora é lutarmos mais uma vez na possibilidade para as pessoas físicas, ver se conseguimos liberar o fundo de garantia, apesar de ser um valor pequeno, porque há 2 anos atrás conseguimos isto, com um trabalho feito pelos prefeitos de Timbó, de Rio dos Cedros e de Pomerode, mas especialmente também da participação do deputado Pizzolatti lá em Brasília e a nossa participação lá em Florianópolis. Mas também é importante, pelo menos para as pessoas poderem melhorar novamente as reformas que são necessárias nas suas casas, mas adquirirem também os bens que foram totalmente destruídos em função das águas. E ao mesmo tempo, dessa vez, Salmos, o mais grave é também, além de todo o patrimônio público, as ruas, pontes, escolas que foram atingidas, posto de saúde, mas o mais grave foi as indústrias e o comércio que foram atingidos. Casualmente, né, visitamos algumas empresas já, mas a situação de Pomerode, praticamente todo o setor industrial da cidade, com 80% das indústrias foram atingidas. E tiveram perdas de matéria-prima, tiveram perdas de material, de produto acabado, e, além do maquinário, e também o comércio, os supermercados, por exemplo, que tiveram que agora também jogar fora uma série de alimentos que foram atingidos, que não podem mais ser utilizados, o comércio de uma forma geral. E com isso nós vamos tentar, junto ao governador, uma ação no sentido de postergar, quem sabe, o ICMS e também um capital de giro, para que essas empresas possam rapidamente voltarem à normalidade, porque não o empresário, mas principalmente os números de empregos que estão atrás disso, milhares de pessoas que dependem desse emprego e que estão todos angustiados pela situação causada. Deputado, eu até quero aproveitar a oportunidade, a gente já comentava hoje pela manhã no programa Voz da Comunidade, lá na Rádio Pomerode, em Pomerode, a questão é o seguinte: cada eleição que acontece, nós temos, aí vem aqueles ex-deputado, vem os tais paraquedistas em nossa região, pega o voto, some, e a pergunta, onde é que estão esses deputados que levaram votos, tanto em Pomerode, quanto em Rio dos Cedros, Timbó, e aqui na nossa região? Agora eles não estão vindo aqui perguntar o que, que nós precisamos, né, deputado? Salmos, essa tua colocação é sempre importante, porque você faz, durante a campanha, um trabalho muito esclarecedor ao voto útil, ao voto de pessoas comprometidas com a região, com a cidade, enfim, e que muitos eleitores não tomam esse cuidado e acabam votando em pessoas que não têm compromissos. E na hora da dificuldade, quem está aí? Quem nós procuramos? Mais uma vez, o deputado Gilmar Crias não está faltando com o seu compromisso com a região. Estamos fazendo todo acompanhamento, todos os encaminhamentos, e seria mais fácil se os outros deputados também o fizessem, que foram eleitos também com votos de Timbó, de Rio dos Cedros, de Pomerode e de Indaial, e que também se colocasse à disposição, pelo menos, né, no sentido de aproximar e tentar também ajudar nesse momento de dificuldade. Mas eu vejo muito poucos. Eu quero mais uma vez dizer que você tem toda a razão, né, quando faz essa pergunta. Onde estão os outros? Bom, da minha parte, né, meu dever está sendo cumprido. Quero dizer mais uma vez que não vamos esmorecer, vamos tentar, com todo o trabalho, com toda a dedicação, reerguer a nossa região e com isso, né, fazer o que nós temos que fazer como deputado estadual.
Mas se aproveitar só para, também, claro, das notícias importantes, você colocava ainda há pouco da presença aí do nosso Fabiano, que foi presidente do PSDB de tanto tempo, que organizou o melhor diretório municipal de Santa Catarina, não tenho vergonha de dizer isso por aí, melhor que de Pomerode, melhor que de Blumenau, é o diretório municipal de Indaial, que tem mais de 1.100 filiados. Parabéns, Fabiano, pelo trabalho, junto com o Fim, com o Ramiro. E agora cabe ao Marcelo, né, a continuidade. Eu tenho certeza que vai fazer isso também com muita dedicação e competência, e pode contar comigo. E esse final de semana, os demais municípios, como Timbó também, o Nírio Dalpiá já me comunicou que estará fazendo também aí a convenção nos demais municípios, Rio dos Cedros, e vamos estar presentes para fortalecer o PSDB. Tá certo. Deputado, estão aqui no, nos estúdios, já a gente vai continuar esse nosso bate-papo. O deputado está lá nos ouvindo online, o Fabiano e também o Marcelo. Alguma mensagem para o deputado ainda? Nós temos que agradecer o deputado Gilmar Quinesio, que todo o Médio Vale possa ouvir. Em cada cidade aqui do nosso Médio Vale, existe o dedo do deputado Gilmar Quinesio, existe o trabalho. Para ficar duas cidades, Timbó está sendo reconstruído aqui o Teatro Municipal, para valorizar a cultura aqui da nossa gente. Em Indaial, de tantos trabalhos que foram feitos, duas obras ficam marcadas. Uma, a questão da valorização das sociedades de Cacitiro. Deputado Gilmar, nós tivemos ainda sábado agora, o senhor esteve aqui em Indaial, numa formatura, nós estivemos na Polaquia, na festa dos reis de todas as sociedades, com mais de 700 pessoas presentes, e lá foi lembrado do apoio do deputado Gilmar Quinesio, Salmos, para todas as sociedades aqui da nossa região e a manutenção dessa cultura tão bonita, que é essa cultura germânica das sociedades de Cacitiro. E a belíssima Beira Rio, que foi um presente do governador Luiz Henrique, do governador Pavan, do prefeito Serginho, dos nossos secretários aqui, o Rogério Tais e o Polidoro, mas principalmente o deputado Gilmar Quinesio. Nós, como PSDB de Indaial e cidadão aqui do Médio Vale, queremos agradecer muito o seu trabalho. Obrigado por toda a sua atenção. Marcelo Lasnaster. Só agradecer. Gilmar, muito obrigado. Título de amigo de Indaial é dado pelo povo, é dado pela comunidade que sempre recebeu os teus benefícios, recebeu a tua ajuda. Sempre que foi solicitado, respondeu prontamente, não só pensando politicamente, mas pensando sempre no benefício da nossa comunidade. Então, nada mais a dizer a não ser muito obrigado. Estaremos sempre procurando você para aquilo que a gente acha que de melhor podemos oferecer para a nossa cidade. Obrigado a referência aí do Marcelo e do Fabiano, que, na verdade, acima de tudo, são colegas partidários, mas são amigos também, e que estão sempre lutando aí pela nossa querida Indaial. E a você, Salmos, junto com o nosso Evandro, eu sempre tenho a alegria e satisfação de dizer que eu vi o Evandro via Florianópolis, na Assembleia Legislativa, quando ele estava começando o jornal Médio Vale Itajaí, com um gravador e uma máquina fotográfica, e apenas com um jogo de pilha, que ele tinha dificuldades até nisso. Então ele batia uma foto, tirava a pilha, botava no gravador para fazer uma entrevista. E hoje tem essa estrutura formidável, ele criou um veículo de comunicação, que é o Jornal do Médio Vale, e agora a nossa TV digital, a TV via internet, né, que é um mecanismo novo, que vai ocupar um espaço muito importante, já está ocupando, e ter aí nessa equipe valiosa de tantos jornalistas, ter você, Salmos, que é uma referência na nossa região como jornalista, como radialista, como comunicador, que além de nos dar espaço para darmos as boas notícias, também nos cobra, e sabe cobrar muito bem quando nós erramos ou quando nós falhamos. Então, muito obrigado pela oportunidade, e essa semana vamos ter muito trabalho pela frente. Tá certo. Forte abraço, deputado Gilmar Quinesio. Obrigado pela participação aqui no JMV Notícias. Nós vamos para um rápido intervalo comercial e aí sim vamos falar sobre a eleição da executiva municipal do PSDB, que aconteceu ontem lá na Câmara de Vereadores em Indaial, né, e onde foram eleitos os novos membros da executiva municipal do PSDB de Indaial. Voltamos já, depois do intervalo comercial. Forte abraço para os internautas, também para o pessoal lá do gabinete do deputado Gilmar Quinesio, lá em Florianópolis, que estão assistindo online. Termina hoje a votação para a escolha da ave símbolo, né? Acaba hoje aqui.
tem a escolha aqui do quais são as aves. Vamos ver aqui, as pessoas podem optar por canarinho da terra, sabiá, laranjeira, sucuruá, variado e bentivi. Eu não vi aqui a ave símbolo, não vi tucano aqui, viu, Nessa? Não tem aqui tucano, né? Tucano, acho que a ave símbolo é Indaiel, que é o quê? Não, Indaiel quase ganhou o tucano. Tucano, foi, por pouco, né? A juventude voltou no tucano. A juventude voltou no tucano. Falando em juventude, então, agora sim vamos falar sobre a eleição da executiva municipal do PSDB, que transcorreu ontem durante o dia, né? Foi lá no plenário da Câmara, né, Fabinho? Na Câmara de Vereadores, nós abrimos a convenção municipal das 9 às 16 horas, né, onde foram dos 1.300 filiados que tem o PSDB de Indaial. Bom número, hein? Votaram durante o dia o novo diretório e às 16 horas nós fizemos a reunião do diretório novo já e elegemos a nova executiva municipal, onde o Marcelo Lanznasser foi eleito presidente, com uma nominata grande aí de pessoas que vão colaborar, o Fink permanecendo como nosso presidente de honra. Agora, o que eu achei interessante é que sai, quer dizer, você vai continuar, logicamente, né, mas sai da presidência uma liderança jovem ou entra outra liderança jovem também, que é o Marcelo Lanznasser. Nós avaliamos bastante o cenário do PSDB e da cidade como um todo, mas o que é importante? O PSDB foi vice-prefeito de Indaial com o Rogério Tais, em 1992, né, na gestão do Vico Hart. Em 1996, nós fomos candidato a prefeito com o próprio Rogério, não tivemos êxito na eleição. E depois disso, o partido meio que sumiu na cidade de Indaial. E a partir de 2003, né, com os vereadores de hoje, o Ramiro, o Fink, o próprio Arninho Sós, que outras lideranças, começaram novamente o partido. E foram organizando e nós chegamos a partir de 2005, juventude, novas lideranças. E o PSDB é um partido em crescimento, nós estamos estabilizando, estamos buscando cada vez mais ouvir as pessoas, ouvir os professores, as mulheres, os jovens, as pessoas dos bairros. Nós assumimos a presidência Salmos em 2005, né? Então já estou há 6 anos na presidência do partido, estava até ontem, né? Exatamente. E avaliamos alguns critérios, o que é importante? Passar rapidamente, são 11 nomes da executiva. Marcelo é o presidente, o Ramiro, o vereador Ramiro é o vice, nós ficamos tesoureira, Marlise Zonta, que é diretora da Escola do VAR, no secretária. São 2 conselheiros, que é o Alemão e o Arlindo Sossi, que é o gerente da Celesc Indaial. Aí mais 4 suplentes, que é o próprio Rogério Tais, o Arlindo Schultz, que é o Pintinho, o Anderson. E o Sebastião Carlos Pereira. E o Calinho do Encanto Norte, trabalha na prefeitura na área de assistência social. E o Fink, o nosso presidente de honra. O que acontece? Nós iniciamos a semana com 4 pré-candidatos a presidente, o Alemão, o Ramiro, o Fink e o Marcelo. Eu até ia perguntar se era chapa de consenso. Nós não pudemos mais participar, então tivemos 4 pré-candidatos, mas durante a semana já o Alemão e o Ramiro foram entendendo que era importante nós entrarmos no consenso. E chegamos na sexta-feira para uma última conversa aí com os representantes do partido, entre o Marcelo e o Fink. Entendemos que o Fink continua colaborando, é o grande ícone do partido, é popular, participou de vereador várias, eleito, reeleito. Participou, né, de várias eleições, foi o segundo vereador mais votado em Indaial. Presidente da Câmara. 1.200 votos. Não, isso não, ex-presidente, não. Não chegou à presidência. Ah, não chegou à presidência. Mas é o vereador já de terceiro mandato. Então vai continuar participando, organizando os cafés tucanos junto com o Marcelo. É uma peça importante do nosso partido, continua como presidente de honra. E o Marcelo representa pelo menos 3 boas qualidades. Primeiro, realmente a juventude, renovação, é importante. Nós tivemos hoje, em uma das rádios que o Marcelo participou, já juntamente com o Fink, um ouvinte se manifestando de que os partidos deveriam partir realmente para isso, de valorizar a juventude. E nós quisemos passar essa imagem realmente para a sociedade. Ao mesmo tempo que é jovem, o Marcelo é trabalhador, tem dentro da sua educação a questão ética como ponto principal. Isso é muito importante também, as pessoas que conhecem o Marcelo, a família dele, o seu Osvaldo, que é o pai do Marcelo, toda a estrutura familiar que ele tem é importante e vai levar isso adiante. E tem um bom trânsito com todos os nossos partidos. Ano que vem tem eleição. O PSDB, como todo partido, naturalmente quer ter o seu candidato a prefeito. Nós temos várias lideranças preparadas para isso, mas vamos conversar e chegar num bom termo, porque também a administração pública não é brincadeira. Nós precisamos fazer o que é melhor para a nossa cidade, para a nossa região do Médio Vale. Então, realmente demonstra agora, queremos demonstrar isso aí. Conversa com todos os partidos, juventude e ética principalmente.
Meu caro Marcelo Lanznas, como vai ser o seu trabalho a partir... Quando é que assume? Ontem mesmo. Já estamos presente. Teve a eleição e já tomou posse. Já estamos presente. Estou de férias. Está de férias. E como vai ser o trabalho frente à presidência da Executiva Municipal do PSDB lá de Indaial? Bom, Salmos, a social-democracia, ela prega principalmente a ética e o ouvido do partido aberto para a população, para o berrar do povo. E é isso que nós vamos fazer. Nós iniciamos esse trabalho primeiro internamente, juntamente com toda a executiva, traçando um cronograma de trabalhos para que todos possam se planejar. Estaremos juntando os filiados mais vezes do que até então vinha sendo feito. Precisamos dos filiados. Esse é o momento que realmente nós vamos usar o filiado para o trabalho do partido. Nós vamos usar o filiado para ouvir o que ele tem interesse de somar junto ao partido. E vamos ouvir todos os filiados, porque os filiados, eles não representam a sigla. Os filiados, eles representam a comunidade. Eles representam o cidadão. Só que dentro do partido, eles podem trabalhar um programa para que o PSDB apresente nas próximas eleições. Mas, com certeza, o ponto fundamental da nossa gestão perante o PSDB é a busca de novas lideranças para o fortalecimento do partido, é o trabalho incessante através da conquista de maior representatividade dentro da administração e, principalmente, responder e defender os anseios populares do nosso município e trazendo resultados positivos para a nossa cidade. Agora, Marcelo, o Fabiano tocou no assunto e, logicamente, que todo partido ele pensa em lançar o seu candidato à chapa majoritária, a prefeito. Agora, a intenção da Tríplice Aliança de, nas cidades, né, manter como, por exemplo, a Timbó, Indaial, enfim, Blumenau também, manter a Tríplice Aliança. Isso é intenção também do próprio PSDB, né? Nós, Indaial, temos uma poli-aliança, que além da Tríplice, nós temos o PP, que é o vice-prefeito do nosso município. E dentro de Indaial, nós temos um bom convívio com todos os partidos. E essa força política que levou o Serginho e o Mário à prefeitura e que trouxe um resgate do nosso município, das coisas boas do nosso município, da gestão que trabalha para o município, que trabalha para a população, em benefício da população, essa coligação, ela hoje é permanente até 2012, com certeza. O PSDB, ontem foi deixado bem claro, junto ao chefe de gabinete da administração, que esteve presente na convenção, que o PSDB não é submisso à administração, mas é um grande parceiro sempre até o final dessa administração. Se chegarmos lá na frente e não tivermos o consenso entre os partidos e que nos levarem a buscar um outro caminho, nós teremos que estar preparados. E temos grandes lideranças que podem realmente assumir uma candidatura, seja a prefeito, a vice, ou se podemos ir também, através de um consenso da aceitação do partido, para uma chapa branca somente com vereadores. E, falando em vereadores, nós temos já uma nominata muito forte, são grandes líderes dentro da comunidade, mapeados, setorizados dentro da nossa cidade. Estamos recebendo novas filiações com o intuito de candidatura a vereador. Então, o PSDB vem fortemente pronto para as eleições de 2012. Que destino a gente ainda vai definir em conjunto com o partido. E agora, Marcelo, onde é que entra a participação feminina, né? É fundamental. Juventude e mulher têm que estar na política. Caminhar junto. Tem que estar na política. É a força, é a energia da juventude. Aquela vitalidade toda. E é um empenho, comprometimento e aquela seriedade que as mulheres, quando assumem, fazem bem feito e fazem mais do que até a sua própria capacidade. Sem dúvida, são imprescindíveis para o desenvolvimento do nosso partido. Fabiano Gus, prefeito, que o Marcelo falou que o chefe de gabinete foi lá cumprimentar a eleição aí da nova executiva municipal. E o prefeito Serginho, esteve lá também? Sim, o prefeito passou durante o dia, nos visitou, nos confraternizou. Esteve lá também aqui, unido da Alpiaza, aqui de Timbó, juntamente com o Valério, representando o PSDB da região. O vereador Batata, representando o PP, o Márcio Ferrari, presidente do PMDB,
outras lideranças. Tivemos várias visitas, o prefeito foi muito, muito bem recebido, né? Nós estamos em plena sintonia com o atual prefeito e vamos trabalhar para que Indaial possa ter cada vez mais, né, uma grande administração. Em 2012, logicamente, é eleição, é uma série de conversas. O Marcelo, junto com o Fim, que é toda a executiva, vai saber conduzir o PSDB para o melhor caminho. Eu agora posso dar a minha opinião pessoal. Acho que, no mínimo, nós temos que estar na chapa majoritária. Então, vamos deixar a bomba para o presidente novo. Exato. É novo, né? Obrigado. É novo. Vai perder mais cabelo ainda? Nós trabalhamos para o PMDB com o PP nessa eleição, né? Serginho e Mário. Uhum. Nós fizemos juntos o democrata presidente da Câmara, que foi o Clock. E acho que é hora do PSDB também, além de estar colaborando, ter o seu espaço, né? Embora temos que conversar bastante para fazer o melhor para a cidade de Indaial. Não pode ter briga, tem que ser na conversa. Esse melhor para Indaial significa mais pavimentação, mais obras? A carência em todo o município sempre é pavimentação, né? É pavimentação também, mas sabe que nós já comentamos aqui no JMV TV, Salmos, Indaial está fazendo o planejamento estratégico do município, né? E vai sair um material rico ali de informações para que essa administração e as próximas tomem as suas decisões. Três pontos importantes para atacar já de cara: a questão da educação, onde nós queremos ser o número um, nós estamos na posição número 30 no estado de Santa Catarina, então precisamos mais pessoas estudando e com mais qualidade na educação. A questão da longevidade, expectativa de vida ao nascer, nós estamos na posição número 159, então ainda precisa melhorar muito nesse item. E aí bate a questão da preservação na saúde e o saneamento. E depois a questão do aumento de renda, né? Nós estamos trabalhando bastante com a questão dos cursos profissionalizantes e as empresas vindo aqui para a nossa cidade, mas Indaial hoje é a cidade número 31 no que diz respeito à renda. Então precisamos também evoluir bastante. Então esses são aspectos importantíssimos que nós precisamos evoluir. Isso tudo é uma melhor cidade, né, para nós vivermos. Sem mudar o foco aí do assunto, que é a eleição, foi a eleição da Executiva Municipal do PSDB. Na sexta-feira temos a abertura da FIM, né? Sim, importante aproveitar esse canal aqui, esse meio de comunicação aqui, que atinge o jovem principalmente, e convidar. Nós estamos organizando Indaial a FIM, 41ª FIM. Indaial comemora 77 anos de emancipação política e começa dia 18, realmente sexta-feira, a partir das 20 horas. Nós queremos convidar aqui o Salmos. Vamos estar lá transmitindo ao vivo lá. Isso, toda a equipe Evandro, do JMV TV, que é um grande parceiro. Queremos convidar, já está convidado e se fará presente certamente, deputado Gilmar Quinesi, toda a equipe. É uma festa bonita, é de tradição, de cultura e de gastronomia, né? Sexta-feira, noite italiana, sábado, tarde, noite alemã, domingo, tarde polonesa, domingo tem a missa do padre João Bachmann, nós temos sábado o show nacional com o Jonete Federico, na sexta-noite, além das atrações culturais, temos um show dos Amigos do Sertanejo Universitário. Então, várias atrações no Parque Jorge Hart, Ribeirão das Pedras. Na segunda-feira, que é o aniversário de Indaial, na Beira Rio, vai ter um bolo que foi doado pela Cooper de 10 metros. E vamos estar lançando um projeto de restauração da Ponte dos Arcos, que completa 85 anos em setembro. Além das atrações extra-parque, que nós criamos desde 2009 e tem sido um sucesso. O FIM vai à escola, onde todo aluno da rede pública municipal e estadual conhece um pouco da história da cidade, tem um dia, pelo menos, durante esses últimos 15 dias para comemorar, para brincar e falar da cidade de Indaial. As questões das modalidades esportivas, hoje começa no 15 de outubro, bocha e canastra e dominó. Vamos ter no sábado e domingo também futebol suíço, no Parque Jorge Hart. Outras atrações também ligadas ao esporte, handebol, futebol. E as pessoas podem se inscrever na Fundação de Esportes. E uma novidade desse ano é o FIM vai à empresa. Uhum. Nós definimos já 4 empresas e é um projeto piloto, vamos aumentar no decorrer dos anos, onde as atrações da Fundação Cultural de Indaial estarão participando. É o grupo de viola caipira, é a banda municipal, é a orquestra de câmara, o grupo polonês de folclore, estarão participando nas nossas cidades, com esse povo nosso que trabalha bastante e também precisa de um pouquinho de lazer. Então, convidar a todos a participar em toda essa programação, começando dia 18, sexta-feira, uma transmissão ao vivo aqui da JMV TV. Tá certo, Marcelo, alguma novidade a mais dessa que o Fabiano anunciou, você que é da área de comunicação? Eu diria que a novidade em relação à FIM é a estrutura e a qualidade da festa. A administração, através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, da qual o Fabiano é responsável, através da pasta da Diretoria de Turismo e Eventos, do Rogerinho Tais,
vem trabalhando uma evolução no processo de organização dessa festa. O objetivo da administração e o objetivo da diretoria de turismo e eventos é fazer uma festa cada vez mais profissional, cada vez mais agradável e atraente e com um grande conforto e calor humano para todos que ali quiserem curtir um final de semana com música, com gastronomia, com cultura, dentro das nossas etnias, com fé, através da missa também, e principalmente com a grande festa que nós, seres humanos, e principalmente o indaialense, sabe fazer. Tá certo. Marcelo Lanznaster, eu quero, em nome aí da JMV TV, desejar sucesso nesse novo desafio aí, muito frente obrigado à executiva municipal do PSDB. Competência você tem, a gente sabe, eu conheço, já falei há muitos anos. Muito e obrigado. Sucesso aí neste novo desafio. Salmos, nós só temos a agradecer e eu gostaria aqui de deixar em público, aproveitando esse veículo de comunicação, essa ferramenta maravilhosa que é a internet e o canal da JMV TV, para dizer que a gente só conseguiu chegar onde chegou por causa das pessoas, seja através dos filiados, seja através de todos os membros da executiva que confiaram a presidência à minha pessoa. Mas eu gostaria de fazer um agradecimento especial ao Fink, que abriu mão e se colocou à disposição para nos orientar naquilo que nós mais precisarmos, nas dificuldades que encontrarmos, com toda a sua experiência, com toda a sua vitalidade política e com todo o seu conhecimento e bagagem que pode trazer para a gente. Parabenizar o Fabiano pela gestão de 6 anos que tivemos à frente, ajudando a desenvolver e a continuar escrevendo a bonita história do PSDB de Indaial. E prometer a todos e cumprir essa promessa através de atitude, com muito trabalho, ética e seriedade. Fabiano, um abraço, prazer revê-lo aqui também nos estudos, você que também continua fazendo parte aí do PSDB, tem história no Partido dos Tucanos e a JMV também sempre à disposição aí da Executiva Municipal do PSDB. E também da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, certo, já que você também é secretário. Obrigado, Salmo, né? Obrigado a toda a equipe, obrigado ao Evandro. Assim como o deputado Gilmar Pires já comentou, é bonito ver a história do jornal, que vem crescendo a cada ano, e esse veículo novo, né, via internet, da JMV TV, é um veículo fabuloso, que conversa com as pessoas e atinge principalmente esse público jovem. Né? Outro ponto importante, em Indaial, por exemplo, 36% da população tem de 0 a 19 anos. Então, são as pessoas que acessam a internet, que nós estamos conversando, e nós temos a preocupação e o desafio de dar emprego e qualidade de vida a todas essas pessoas. Então, agradeço mais uma vez, em nome do... Já não posso falar mais em nome do PSDB, mas quero pedir que as pessoas acreditem no partido, acreditem na política. Ainda tem gente séria trabalhando e venham se filiar ao nosso partido. Aqui em todo o Médio Vale do Itajaí, as portas estão abertas. Obrigado, uma excelente tarde a todos. Obrigado também a presença aí, doutor Flávio Bussi, né? Quer dizer, Fabiano e Flávio dá uma dupla sertaneja. Né? Pode tocar na fila. Tocar na fila, eu ia dizer. Né? Não, Marcelo, já dá para contratar, né? Sem dúvida. Tá certo. Mas sexta-feira vai ter o show, né? Vai ter o show. Flávio e Fabiano. Já faz, não, e já faz a abertura, Fabiano e Flávio. Faz a abertura aí. Nunca se sabe o dia de amanhã. Exatamente. Né? Tá certo. Quero agradecer a presença dos senhores e a gente volta depois do intervalo comercial. Voltamos com JMV Notícias, né, com a edição desta segunda-feira, dia 14 de março. Foi eleita no último sábado a Miss Santa Catarina, é lá de Blumenau, é a Michelle Bonner. Ela tem 21 anos, né? Veio lá do extremo oeste de Santa Catarina e está morando desde os 16 anos de idade lá em Blumenau. E tomou posse hoje, né, hoje pela manhã, na Secretaria de Desenvolvimento Regional, lá de Blumenau, o César Botelho, né? Ele assumiu a Secretaria de Desenvolvimento Regional, ele que é do PMDB. Está aqui ao meu lado o Evandro Lois, ele que é diretor do JMV TV e também do Jornal do Médio Vale. Está para a gente bater um papo, interagir um pouco nesta tarde de segunda-feira, semana que está
começando, logicamente, uma semana que promete com muitos assuntos, né, até na área política. Boa tarde, meu caro Evandro. Boa tarde, Salmos. Boa tarde, internautas, leitores do Jornal do Médio Vale. Realmente uma semana que começa com muita expectativa e não só de assuntos regionais, mas também estamos todos acompanhando de perto esse drama que está sendo vivido pelo Japão, pela população do Japão e também pela comunidade mundial, por que não dizer? Porque uma ameaça nuclear, como estamos vivendo hoje lá no Japão, ela afeta indiretamente toda a população do planeta Terra. E nós sabemos de que a ameaça nuclear é algo que preocupa a comunidade mundial há muitos anos, principalmente países que procuram obter armamentos nucleares. O Japão não é o caso, a energia nuclear é para fins puramente pacíficos. Mas, de qualquer forma, existe a radiação e a preocupação em relação a esse sentido, Salmos e Sousa. Então, temos assuntos locais, regionais e também nacionais, mas temos também a preocupação com relação a esse fato ocorrido no Japão, que foi um terremoto de larga escala, seguido de tsunamis. Há um reflexo na Bolsa de Valores também, com esse tsunami que aconteceu lá no Japão? Pode haver, ou, Evandro? Na realidade, o mercado brasileiro hoje viveu um dia atípico. Começou com baixa a Bolsa de Valores de São Paulo, e durante o dia houve uma recuperação expressiva, inclusive agora fechando praticamente com 1% de ganho. Mas o mercado ainda se mantém muito indeciso em relação ao futuro. Você sabe que, pela análise técnica, o mercado está numa grande congestão entre 66 mil pontos e 68 mil pontos. O mercado está fechando hoje em torno de 67.250, 67.300 pontos. Está fechando agora, nesse momento. Isso significa que o mercado poderá chegar a 68 mil e voltar a recuar. É a maior probabilidade, porque os mercados mundiais hoje tiveram fortes quedas. Quedas na Alemanha, na Europa, queda também nos Estados Unidos e sem contar a queda que houve na Ásia, principalmente no Japão, onde a queda foi de mais de 6%. Amanhã, Jornal do Médio Vale, já nas bancas. Exatamente. Estamos destacando nessa edição do Jornal do Médio Vale, Salmos de Sousa, a questão das chuvas que se abateram sobre a nossa região na semana passada. Infelizmente, o Jornal do Médio Vale, como circulou na sexta-feira de manhã, não fomos porta-vozes dessas informações na primeira hora, mas a JMV-TV, que é um instrumento do Jornal do Médio Vale, para ter uma informação mais precisa na questão de rapidez, ela esteve presente aqui na sexta-feira pela manhã e também na sexta-feira à tarde no JMV Notícias, trazendo todas essas informações referentes a essas enxurradas. E amanhã o Jornal do Médio Vale está trazendo informações a respeito das inundações e os rescaldos, porque a gente sabe que não é só a inundação em si, existe o pós-inundação. E aí foi feito um levantamento dos principais fatos ocorridos na região e com certeza ainda teremos muitos reflexos pela frente, principalmente reflexos lá na cidade de Pomerode e também na cidade de Rio dos Cedros, onde muitas famílias acabaram perdendo tudo porque não tiveram condições de retirar os seus móveis. Não foi tanto o caso de Timbó, pois em Timbó a enchente dos rios Cedros e Beneditos ela foi um pouco mais lenta, e aí as pessoas tiveram pelo menos tempo de se prevenir com os seus móveis. Mas é evidente que o fato não deixa de ser também lamentável aqui em Timbó. Eu quero aproveitar até a oportunidade, a gente conversou via telefone com o deputado Gilmar Guinezio, lá no seu gabinete, ele estava lá em Florianópolis, e um assunto que eu abordei, que eu levantei, a questão dos candidatos, os paraquedistas. Vem aqui, pega um voto, some, e depois, no momento em que a nossa região precisa deles, onde é que estão esses deputados? Tomaram, doriu, sumiram? Exatamente, Salmos e Sousa, a gente sabe que muitos políticos se aproveitam apenas na época da eleição. Não é o caso, evidentemente, do deputado Gilmar Quinesio, que é dessa região, que esteve aqui na região já na primeira hora, na sexta-feira esteve na cidade de Pomerode, que é a sua cidade natal, também se deslocou para Timbó, Rio dos Cedros e outras cidades da região.
E no sábado, inclusive, trouxe aqui o secretário de Estado, o Geraldo Althoff, que é o secretário da Defesa Civil. Defesa Civil, e ele pôde tomar pé da situação e também ouvir os prefeitos e os representantes das comunidades para poder tomar providências. A boa notícia, se é que se pode dizer boa notícia, é de que provavelmente serão abertos créditos para as empresas afetadas, principalmente na cidade de Pomerode e Rio dos Cedros, e também a possibilidade da liberação do FGTS. Embora em 2008 esse FGTS já foi liberado para muita gente, mas 2 anos pelo menos já é um alento para quem precisa repor, de repente, os seus pertences mais necessários na sua casa. Sempre é claro que, Salmos, é claro que o FGTS é uma garantia para o trabalhador e não deveria ser usado para essas ocasiões. Mas, não havendo outra alternativa, com certeza é pelo menos uma possibilidade que a pessoa tem de se recompor na vida. Esperamos que o dinheiro aí que o governo do Estado está prometendo que venha aqui para, né, para as cidades atingidas aí com essa chuvas e sexta-feira. Eu acredito, Salmos, eu acredito que o governo deveria pensar seriamente no futuro, ou, quer dizer, no futuro próximo, né, em relação a quem sabe até fazer seguro para esse tipo de eventualidades que existem em todo o país. Você viu aquele caso do Rio de Janeiro, onde as pessoas, além de perderem a vida, perderam praticamente, quem não perdeu a vida, perdeu praticamente tudo que tinha, e realmente fica uma situação difícil para se recuperar, principalmente, sempre tenho dito, as pessoas com um pouco mais de idade, que já deram o seu duro na vida, que já não tem mais aquela energia, não tem mais aquele entusiasmo todo para recomeçar. Às vezes está vivendo já a plenitude de sua vida e aí é surpreendido por um fato sobrenatural e acabam realmente não tendo mais aquela energia para começar. Então o governo deveria pensar seriamente num seguro para que as pessoas possam ter realmente pelo menos um reinício nos casos em que há perda total. Tá certo. Obrigado, Evandro Lois, diretor aí do Jornal do Médio Vale e também da JMV TV. Obrigado aí pela participação sempre aqui no nosso noticiário ainda. Salmos, e a grande novidade, hoje já foi estreado aí com o deputado Gilmar Quinesa, como você mesmo colocou, é o telefone no ar, né? A JMV-TV aos poucos vai se modernizando cada vez mais, vai também agregando equipamentos aqui para transformar essa transmissão cada vez mais informativa para os nossos internautas. Com certeza esse telefone no ar, ele será muito útil para notícias imediatas, notícias factuais do momento, transmissões externas, enfim, e também nos casos de participação dos próprios internautas. Teremos aí essa possibilidade e tal. Então fique com a gente, continue conosco e nós com certeza estaremos trabalhando para melhorar cada vez mais a nossa transmissão aqui pela JMV-TV. Cleiton, depois do intervalo comercial, nós vamos conversar via telefone com o prefeito lá de Pomerode, Paulo Pizzolatto, para ver como é que está a situação lá de Pomerode nesse momento, depois do intervalo comercial. O nosso abraço a todos os internautas, cumprimentando os aniversariantes desta segunda-feira, dia 14 de março. Muita paz, muita saúde aí para todo mundo. E atenção, minha gente, você que vai para Jaraguá do Sul, a rodovia lá, EC-416, que liga Pomerode e Jaraguá do Sul, está interditada. Não há uma previsão de reabertura lá da SC-416, ligando Pomerode e Jaraguá do Sul. Está interditada lá a rodovia. Foi interditada hoje pela manhã pelo DEINFRA. E o prefeito de Rio dos Cedros, Fernando Tomazelli, vai rever o decreto de calamidade pública válido desde sexta-feira. A nova análise foi um pedido do secretário de Defesa Civil, Geraldo Althoff, que esteve em Rio dos Cedros sábado para analisar a situação da cidade atingida pela chuva na quinta e sexta-feira. O Estado acredita que a calamidade é improcedente porque os serviços básicos como água e energia estão funcionando normalmente lá em Rio dos Cedros. Hoje se suspende o decreto e o município volta ao estado de emergência que vigora desde janeiro. E hoje já pela manhã, em Rio dos Cedros, o comércio
já estava, lá de Rio dos Cérebros, já estava funcionando normalmente. Eu converso agora por telefone com o prefeito de Pomerode, Paulo Pizzolatti, e nos fala, prefeito, boa tarde. Gostaria que o senhor falasse como está, qual a real situação desse momento lá em Pomerode, já que a Defesa Civil, está todo mundo reunido lá no seu gabinete para tratar aí da questão de Pomerode, o que realmente precisa de mais urgente. Mas, prefeito Paulo Pizzolatti, nos conta como está a situação nesse momento lá em Pomerode. Agora a nossa preocupação é dar continuidade ao restabelecimento da normalidade. Então as ações estão num organograma de planejamento de prioridades. Primeiro nós temos que dar condições de acesso, reintegrando todas as comunidades, todas as áreas do município. Ainda existem pessoas e famílias isoladas. Nós estamos numa programação intensa de comprometimento de toda a estrutura da Secretaria de Obras para que a gente possa reorganizar e atender essas reivindicações. Então, o que nós pedimos nesse momento, para que a população tenha paciência, tenha tolerância, nós não vamos conseguir atender todos os chamados ao mesmo tempo. Mas o que nós precisamos é que eles comuniquem o que precisam. Existe uma equipe aqui atendendo, recebendo todos os chamados, para que a gente possa dar o atendimento. Mas a organização do trabalho é por prioridades. Nós temos que primeiro atender as pessoas com maior necessidade, com maior risco, a possibilidade de reintegração, para dar condições que tanto os serviços cheguem a elas, né? Então, como eu mencionei, ainda existem famílias ainda isoladas e nós estamos num esforço intenso fazendo com que as obras necessárias para que a gente possa reintegrá-las. Esse é o primeiro momento, né? Segundo, então essa tolerância da comunidade é importante, a compreensão e o uso racional da água, né? E também na preocupação com os entulhos, né? Porque não deposite tudo na frente de casa. Se tiver um local que possa ser armazenado e nos comunicar para que a gente vá buscar, ou dentro de uma programação, quando o caminhão estiver passando, trazer para frente de casa. Por quê? Qual a nossa preocupação? Daqui a pouco vem, e existe uma previsão, porque na quarta-feira uma nova situação de enxugada, mas de chuva. Se tiver todo o material depositado na rua, a água vai levar, vai obstruir as bocas de lobo, vai trazer mais transtornos. Nós já estamos com uma grande demanda de obstrução do sistema de drenagem pluvial, então nós precisamos agora preservar. Então quem puder colaborar nesse sentido é importante. Nós estamos com equipes do SAMAI, equipes da Secretaria da Agricultura, que foi deslocada justamente para que a gente recupere e recolha todo esse material depositado já, e a preocupação com o destino adequado. Então nós temos que ter essa preocupação. Nesse momento está acontecendo uma reunião no seu gabinete, juntamente com todos da Defesa Civil, e até para preparar o relatório, para enviar para Brasília. Exatamente, nós estamos com uma equipe em campo, uma equipe técnica elaborando os relatórios. Nós temos que registrar todas as ações de recuperação com imagens, fazendo relatório, localizando no GPS, para que a gente possa organizar essas informações e repassar no Avadan, que é o relatório de avaliação de danos, para ter o reconhecimento da situação de emergência, para buscarmos recursos tanto na Defesa Civil quanto no Ministério da Integração, né? tanto no Estado quanto a nível federal. Se a gente não tiver todos esses relatórios, todas as informações detalhadamente descritas e acompanhadas com imagens, a gente não tem o retorno e a possibilidade de viabilizar recursos para o nosso município. Então, por isso precisamos
manter uma equipe fazendo esse trabalho. Além de uma outra estrutura da Secretaria de Planejamento organizada para fazer agora os projetos de recuperação, de galeria, de drenagem, de macrodrenagem, de desassoreamento, para fazer uma outra equipe fazendo esses projetos para que a gente possa tentar viabilizar aí projetos mais consistentes, projetos de maior vulto. Então, nesse momento, nós precisamos e estamos viabilizando as ações primeiras e estamos reivindicando junto à Defesa Civil recursos para a hora máquina. A hora máquina, até agora, para tu ter uma noção, e vocês, todo o pomerodense tem visto a quantidade de prejuízo que nós tivemos, o nível de prejuízo, nós tivemos até agora só confirmado 50 mil de colaboração a nível da Defesa Civil do Estado. Então, é muito pouco, nós estamos agora intermediando uma ação política de reivindicação de mais recursos para que a gente possa agilizar. E se não recebermos mais recursos, nós não vamos conseguir atender a comunidade na agilidade e na demanda, e atendendo a grande demanda de obras que a gente precisa fazer. Obrigado, prefeito, doutor Paulo Maurício Pizzolatti, prefeito lá de Pomerode. E, olha, mais uma vez, lembrando que o JMV, nós vamos estar falando lá diretamente de Indaial, da FIME, né, a festa de instalação do município de Indaial, na sexta-feira, transmissão ao vivo, já a partir das 7 horas da noite. Você pode acompanhar tudo aqui pela JMV TV, acessando www.jmv.tv.br. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. A você, internauta, a gente volta amanhã a partir das 16h com mais um JMV Notícias. Lembrando que reprise daqui a pouco às 18h, às 20h e às 23h. Forte abraço, até amanhã, obrigado pela audiência.